Chegou aqui quando? Eu cheguei aqui, tá com 2,5, quase 3 meses. Alguma passagem pela polícia? Tem. Ok. Ah, tem um monte. Fala aí, tudo. Tá pedido. Pelo que eu sei, não tô não. Então como nós vamos saber? Você não tem documento? Meu documento tá em casa, vai ser de cabeça. Vou buscar teu nome aqui pra ver, mas você tá pedindo. Você precisa quanto tempo? Se tiver, eu tirei 1,8. 1,8 meses. Fora os outros que eu tirei também. 3 meses, 1 mês, 2 meses. E por que você veio parar aqui? Eu moro ali de frente. Não, ali, não. De Goiás. Vou trabalhar aqui, assim, eu trabalho, eu sou carpinteiro e amador. Aí eu vim trabalhar, apareceu a oportunidade de serviço, eu saí de Goiás, eu fui pra São Paulo, de São Paulo, acabou de ficar pra Santa Catarina, da Santa Catarina eu vim pra cá. Pra aí cá eu tô só. Trabalhando, uhum. Aí eu trabalho. Aí eu trabalho hoje, aí saí outro serviço, aí amanhã eu vou trabalhar todo. Trabalho todo dia. Fiz as coisas erradas, mas. Qual que é o lugar que você trabalha? Eu sou. Aí o empreiteiro vem aqui, pega eu de moto aqui em casa, aí nós tá pegando e leva eu pro bairro, aí nós vai fazer tudo isso lá, nós, cara. Usa droga. Tu fumou hoje? Não, eu já não fumei não. De não. Eu lá que você tava fumando, você tava fumando, que ele acabou de dizer que não tava fumando. Tava doido. Tava cheirando, pode ter. Tirou um também agora? Hã? Tá cheirando também aí no meio da praça? Vira o bolso do, o fundo do bolso pra fora. Vira os fundos. Tá pegando aí? Fala aí teu nome completo. CPF. Deixa eu ver se eu me lembro do que você falou agora. Não, falei o RG. 54. Não, CPF. O CPF eu não me recordo. É 0. 20. Ah, não vou me recordar aqui. Vai ter que ter o posto lá em casa ali, ó. Que é diferente, eu pego minha questão. Como que é teu nome completo? Assim. Falta. Não. Aí não vem que o E ali, aí que é só um N e um S. Apaga o E, aí é um N. É porque eu falo meio assim. Era pra ter mais. Aí lá no registro escreveu errado. Aí.
você morava na vila. Um modo de estar, um modo fala de aí, lugar. Fala aí como foi a tentativa de homicídio, por que que foi? É porque tentou me tirar a vida e eu tentei tirar por mim próprio. E foi tudo isso. Não foi nada mais. Isso aí, agonado. Então tá tudo certo. Paguei, paguei o que eu fiz. Paguei o que eu fiz, paguei o que eu fiz. Quem que era o cara? Quem que era o cara? Hã? Era amigo. Era amigo. Não, jamais. Jamais. Amigo. Mas tu atirou nele? Não, foi faca. Foi quantas facadas ali? Ah, nem sei, filho. Pouco antes. O cara não morreu? Não. Era um filho. E o tráfico aí? Não sei, senhor. Cheguei agora. Não, o tráfico das tuas passagens. No tráfico que eu tenho passagem, foi lá em São Paulo. Estava com as caminhadas no lugar errado, na hora errada. Infelizmente, o senhor que faz o serviço do senhor tombou eu com a caminhada pro outro. Aí pegou. Mas não era nada meu, era dele, né? Ele segurou. É. Aí eu saí depois de tempo. Já tirei um ano e outro mês. Ela merece aí. O que ela merece aí? Não entendi. Ela merece aqui, você mora. Eu não sei, tio. Não tenho. Tá com pouco tempo aqui, eu não procuro saber não direito. Qual que é o apelido? Ele aqui se me chama de Paulista. Agora não. Diz dele, João. O que ele é de mim? É, eu tenho que ver por aqui mesmo. Eu não sei o que eu falo, mas eu adoro que quer tanto. Não, Deus. Nem sei. Eu chamo ele por Google. Como que é o Google dele? Juntaram só pra fazer coisa errada. Eu moro aqui de frente, eu tava de bebendo. Infelizmente, eu tomei uma aparecia lá. E aí, que estava no momento de ter que ir e tomou a gente aqui. Só que no mesmo dia eu entreguei o raio, não era da hora. Ela chamou a polícia, aí com a polícia, entregou o celular. Aí eu fui para a delegacia. Aí depois eu passei, parece que foi 4 dias só trancado. Aí me liberaram. Aí tem a audiência agora, aí eu respondi minha audiência da última que passou. No mês passado agora parece. Minha audiência aí tá tudo certinho, fechei pra pagar as parcelas, tem que ser. Eu trago aqui meu pai, refrigeração. Uma geladeira, máquina. Já tem com a massa de aqui. Agora eu, meu pai, minha mãe, 3 irmãos. Vai estar lá fazendo com o seu filho. Não, trabalho. Eu trabalho das 7 até as 5. Estava aqui jogando bola e acabou o curso. Aí eu estava indo embora com o filho aqui. Aí eu estava aqui no meu nome. Aí eu estava bem sentado só. Eu sei que ele fez. Então aí eu fiz o meu filho. Estou para cá. Aqui é para a farmácia de vida, na refrigeração. Bonito. É atrás mesmo, que eu vou ligar pela vida. Tava indo não, tava sentado aqui. Ah, sentado também? Não, eu ia seguindo agora. Ah, seguindo agora.
Aí tá subindo agora aqui, ó, sentado. Sentado só. Passando o céu. Quanto que ficou estipulado o valor total pra você pagar? O valor total? R$2.000 que você paga, né? Quando eu saí, a primeira vez que eu saí de lá, aí tava R$5.000 que eles estavam cobrando. Aí eu passei, parece que um mês e peguei atrás. Aí mandou eu correr atrás da Defensoria Pública. Era o pessoal que eu não tinha condição muito grande de pagar para um advogado. Eu bati logo de uma vez. Aí fechou o contrato de 150 por mês. Tá pagando por um mês 150. Vai lá, roda e depois você tira o fio. Não, eu tô pagando. Bate a sola. Isso aí. Tu tem 18 anos? 58 anos, tá? Tu é usuário há quanto tempo? Rapaz, sim. Meu nome funcionou até uns 13 anos. Eu era do bagulho, então. Comecei. Tá com cara de 30. Ele largado, só pensa em fumar, só pensa em jogar bola. Aí eu comecei jogando bola e eu fui embora agora. Só pensa em fumar, não é? É verdade? É, fumar. Não é? Funciona assim, né? Usa pó e maconha, crack. Hã? Maconha. Hã? Crack e o pó. Não, e o pó que tu tá cheirando aí, que é o pó leite quente. Thank you.